assistem com todo. Eles estão viajando, sabe se até avisar. Chega só que nós estamos na caixa de ar. Serpente, e a glória de mim, te estou com a gente. Não se interessa, vamos ver o meu mundo. Vamos para os pais, vamos ver a gente. E a glória de mim, te estou com a gente. Zamknij drzwi i odglądaj TV. Wszystko i tłumaczą. Każdy taki typ na ojca dyrektora. Przy słowach się to